com os alunos do Colégio Edvaldo Machado Boaventura para fazermos uma reclamação. Mas, primeiramente, eu quero me dirigir à vereadora que, por sua vez, aqui na frente, não teve uma postura, deixa eu lhe dizer, uma postura adequada de vereadora. Por quê? Já que a senhora falou, reivindicou que vi uma professora de Baiano, como a senhora disse que viu amplamente deste local, qual era o seu direito? Será que deveria para a professora se levantar do seu local e desse licença de sair da Câmara? Como também a senhora falou, por falta de educação da professora, porque as professoras em si, que estão naquele colégio, fazem um ótimo trabalho para tornar, para nos tornar de homens dignos de um dia entrar no mercado de trabalho, de um dia. Para todos os alunos terem realmente
escravidão. Eles nunca viram tanto aluno, crianças, jovens, reivindicando seus direitos. Se queremos que nosso colégio seja reformado, que tenha uma reconstrução, que seja ativo, faça o que der, faça que vocês possam fazer o que der certo. Mas queremos um colégio limpo, um colégio reformado, que tenha uma nova estrutura para estar muito bem em todos os nossos estados. Dizer que ela é uma pessoa muito inteligente, que apresentou muito bem.